Mais um vídeo top no nosso canal, viu, galera? Hoje a gente vai estar falando dessa caixinha de som da HZEP. É a DS27, viu, galera? A caixinha de som que ela pega pendrive, Bluetooth, rádio. E a gente vai estar testando aí o pendrivezinho, o Bluetoothzinho dela, galera. E as rádios, ver como vocês vão estar aprendendo a fazer a busca das rádios, viu? E aqui, ó, o que ela vai acompanhar também, galera? Cabozinho aqui, cabozinho, viu? Pra você estar recarregando ela. Vem com essa alçazinha que você está levando ela para onde vocês quiserem, viu? Essa alçazinha. E tá aqui o controlezinho também, galera, que vocês podem estar passando a músicazinha, voltando, desligando ela no controle, viu? Controlezinho aqui que vocês fazem várias funções. Aqui é a embalagenzinha dela, ó, caixinha dela aqui, ó. Nessa corzinha preta. E aqui, galera, a gente vai estar... Aqui, galera, também a gente vai estar mostrando aqui algumas funções aqui nela aqui, ó. Ela... Que é a entradazinha do pendrive, que é o USBzinho, viu? Que é o DFzinho que vocês vão estar recarregando ela. Aqui é aquele botãozinho módulozinho, que é o outro botãozinho que vocês vão estar também abaixando a músicazinha e passando. E aqui o botãozinho de play e pause, vocês também vão estar fazendo fazer a buscazinha das FM, que é o botãozinho que vocês vão voltar, que é off-on, desliga e liga, e ela também vem com a entradazinha do microfone, pegar o microfone, viu? E aqui também, galera, esse botãozinho de cima aqui, que vocês vão estar abaixando o volumezinho e aumentando também, viu? A gente vai estar ligando ela agora, viu? Também, vocês também, galera, pode estar desligando um LEDzinho que tá aqui, ó, na frente, que vai estar, já já a gente vai estar mostrando. Vocês podem estar desligando também para não estar gastando muita bateria, viu? A gente vai estar ligando aqui, ó. Ó, liguemos ela, ó. Ó, o LEDzinho aqui, ó, acesozinho. Aí a gente vai estar fazendo a buscazinha das FM para vocês estar vindo em casa, galera. Vocês apertam aqui, ó, nesse botãozinho no módulozinho, ó. FM Tuner. Ó, vocês baixam. E aqui a gente vai estar fazendo agora a busca das FM. Vocês apertam aqui, ó, segura. Esse botãozinho de play e pausa. Ó, fazendo a buscazinha das FM, ó. Busca mais aqui da FM. Aí, galera, conseguimos só fazer só uma busca no FM, só sintonizar FM, ó. Vai passar aqui, ó. Não, a gente vai passar aqui, mas só conseguimos fazer a busca do FMzinho. Oi, Glorinha. Agora precisa aumentar, ó. A Glorinha está curtindo a gente no bairro São. Aqui vocês baixam. Conseguimos só fazer a busca do FM. Agora, galera, a gente vai estar testando o pendrivezinho agora. O pendrivezinho a gente vai estar testando agora. Olha, galera, aqui o pendrivezinho, ó, a gente aumenta, ó. Aqui vocês passam a música normal, ó. Uma música, dando pausa, play de novo, ó. Vocês voltam. E aqui é o volumezinho que vocês baixam, ó. Baixei. E aqui vocês aumentam. E aqui, galera, como eu tinha falado, se vocês quiserem desligar esse LEDzinho aqui, ó, pra não tá gastando bateria, vocês vão vir aqui no módulozinho e segura, ó. Ó, segura aqui o módulozinho, ó. Ó, desligando o LEDzinho, ó. O LEDzinho desligado. Aí vocês quiserem ligar o LEDzinho de novo, ó, vocês vão aqui, ó, e segura, ó. Ligamos o LEDzinho de novo, ó. Galera, estamos testando aqui o pendrive. Agora a gente vai estar testando o Bluetoothzinho. Aí no próprio módulozinho também, a gente vai estar testando o Bluetoothzinho. No próprio módulozinho vocês vão lá na funçãozinha até chegar o Bluetooth, ó. Aqui o Bluetoothzinho, ó. Pronto, aí aqui a gente vai estar colocando a músicazinha aqui, ó. A gente vai estar fazendo a músicazinha no Bluetooth aqui no celular, ó. A gente vai estar aqui testando o Bluetoothzinho. Testando o Bluetoothzinho aqui, galera, já já.
Galera, já testando o Bluetoothzinho, viu? Tô já procurando. Aqui, galera, o Bluetoothzinho tá com o trâmite bem aqui embaixo, ó. É o DS27, viu? A gente clica em cima. Aí pedimento de pagamento, a gente... The Bluetooth Ó, galera, device is connected successfully. já conectei o Bluetoothzinho. Aí agora a gente vai procurar aqui uma músicazinha agora. Aí, galera, já tá tocando o Bluetoothzinho, ó. Vocês aumentam aqui também, ó. Ó, vocês também, galera, no Bluetooth, se você quiser desligar o LED, vocês podem estar desligando, ó. Vocês seguram aqui, ó, o módulozinho de novo, ó. Ó, desliguei, ó, o módulozinho desliga, ó. Aí segura o módulozinho e liga de novo, ó. Pronto, ó, já o Bluetoothzinho. Pois tá, galera de casa, esse foi mais um vídeo do nosso canal. Pessoal, você de casa que não é inscrito, se inscreve no canal, dá aquele likezinho, compartilha o vídeo, ativa o sininho para você estar recebendo notificação de vídeos novos que nós estamos postando diariamente. Um abraço até o nosso próximo vídeo. Eletrônicos em casa.